Olá, olá, bem-vindos, sejam todos bem-vindos. Eu sou a Mabel Vidal e estou com muito prazer de estar com todos vocês. Obrigado por estarem conosco nesta manhã. E hoje convidamos vários profissionais das diferentes áreas de mobilidade global para um bate-papo sobre o tema O que levamos de 2020? Sim, 2020, com todas as suas peculiaridades e surpresas, está acabando. Parece mentira, né? E a pergunta é, o que que levamos deste ano? Mas eu não estou sozinha. Temos vários convidados que eu vou chamando por ordem alfabética. Diego Santos. O Diego é especialista em RH e em Global Mobility por mais de 10 anos. Graduado em RH, com pós-internacional em administração de empresas pela FGV. Também tem pós-graduação na gestão de pessoas pela FAI e MBA de liderança. Atualmente trabalha na Andritz Brasil, em Curitiba, que é uma multinacional austríaca do ramo do papel e celulose. Bem-vindo, Diego. Obrigado, Isabel. Nossa próxima convidada, nossa, não é convidada, a Janine é uma pessoa fundamental que faz parte dessa equipe e era a próxima a chamar por ordem alfabética. A Janine Goulart é da KPMG, ela é sócia da KPMG na área de Global Mobility Services. Possui mais de 20 anos de experiência, atuando na área de recursos humanos e de mobilidade global de pessoas. Janine é responsável por projetos conduzidos junto a empresas multinacionais de diversos setores, do setor automotivo, de bens de consumo, saúde, tecnologia, aviação, entre outras. Além de atuar no mundo corporativo, a Janine também é diretora de inovação e transformação digital da BRH do Estado de São Paulo. Muito legal. A Janine é advogada e pós-graduada em Direito da Economia da Empresa pela FGV e pós-graduada em Impostos pelo IDET e também cursou MBA no IBMEC. Obrigada, Mabel. Bom dia a todos, bom dia a todas. Bom dia, é um prazer estar aqui e um agradecimento especial também à BRH Paraná. Obrigada. Vou chamar então a nossa próxima convidada, seguindo a ordem alfabética, é a Paola Borges. Olá, Paola. Eu vou contar para vocês que a Paola Borges, há 9 anos, é líder de negócios e projetos na John Richard, que é uma empresa inovadora que provê soluções de imobiliário como serviço. É palestrante e mediadora em eventos digitais e presenciais. Como voluntária e facilitadora no Grupo de Estudos de Mobilidade Global de Pessoas da BRH São Paulo e é comunicadora na Rádio Comunitária Cantareira FM. Olá, Paola. Olá, bom dia a todos. É um prazer estar aqui. Agradeço à BRH, agradeço a John Richard pela oportunidade e, claro, Mabel e Janine pelo convite. Vamos chamar mais uma super pessoa, que é a Patrícia Tavares. A Patrícia Tavares traz uma experiência de mais de 20 anos em recursos humanos. Atua no segmento bancário durante todo esse tempo, passando por uma expatriação para os Estados Unidos por um período de 3 anos. Há 5 anos, mudou do segmento de negócios e atualmente é rede global de Global Mobility para Américas da Unilever. Além de atuar corporativamente, ela é cofundadora do Brasil Talks. Já ouviram falar? É uma plataforma que tem como propósito compartilhar conhecimentos e melhores práticas da área de recursos humanos e mobilidade global. Também atua como embaixadora no Conselho de Global Mobility Journals. Olá, Pati. Bom dia, pessoal, tudo bem? Obrigada pelo convite, Janine Mabelita. É um prazer estar aqui com todos vocês. E finalmente, não menos importante, vou comentar quem sou eu que vos fala. Eu sou Mabel Vidal, eu tenho mais de 27 anos de atuação no mundo da mobilidade global. Trabalhei em grandes corporações como a Volvo, o Banco HSBC e o Banco Bradesco, sempre em RHs expatriados. Eu sou cofundadora do curso Master Expat, que é um treinamento completo em mobilidade global, e também tenho uma empresa sou sócia de uma empresa de consultoria, a MV, que tem foco na revisão e elaboração de políticas e processos de expatriação para as organizações. Todos apresentados, bem-vindo a todos. Janine, passo a palavra para você.
Muito obrigada, Mabel. Obrigada, Diego, Paola, Patrícia, a todos os participantes que estão aqui conosco. Muito bom contar com vocês. Bom, para dar início ao nosso painel, eu queria pedir para o Diego, para você contar um pouquinho para a gente como é que não dá nem para falar o que está sendo, mas quase foi 2020 em relação à mobilidade global de pessoas. Por favor, Diego, conta para a gente. Legal, obrigado, Janine. Bom dia a todos. Novamente é uma alegria muito grande estar aqui com você. Obrigado por ter se conectado, dividir esse painel com um grupo seleto de pessoas. E além disso, esse painel com colegas, amigos aqui da área, com uma bagagem vasta na área de mobilidade. Isso aumenta a nossa responsabilidade. Esse ano de 2020 foi um ano de superação de desafios. Nós estamos ainda vivendo esse ano de 2020, lidando com as questões do dia a dia. E nós, Andritz Brasil, dentro do nosso segmento de papel e celulose, para que você possa nos identificar um pouquinho, nós fornecemos tecnologia e maquinário para as indústrias do ramo de papel e celulose. E nós, o nosso formato é trazer estrangeiros, né? A maioria dos nossos estrangeiros, eles vêm da Europa, né? Áustria, Finlândia, Suécia, então eles são inbounds, né? Estrangeiros que trabalham aqui no Brasil, são técnicos especialistas de alta... especialistas com uma alta formação, né, uma grande formação, e que vêm para o Brasil e ficam aqui em torno de 6 a 24 meses trabalhando em projetos da empresa. Nós iniciamos 2020 com o mercado super, hiper, mega aquecido, as turbinas da empresa a todo vapor, os motores a todo vapor, e nós trabalhamos espalhados pelo Brasil, em diversos estados, em diversas cidades. Então, você imagina que lidar com as regras, com as medidas de cada cidade, de cada estado, foi um grande desafio para nós, por conta da pandemia. Então, esse é o nosso negócio, esse é o nosso formato. Foi um ano de muitos desafios, mas assim, de muitos aprendizados. Certamente, esse ano ele colocou à prova todos os nossos conhecimentos, as nossas habilidades, e certamente nos levou a pelo menos uma reflexão, seja ela em nível pessoal, profissional, mas nos fez refletir sobre o que realmente é importante para cada um de nós como indivíduos e como profissionais de mobilidade. Obrigada, Diego. Muito bom ouvir você, saber que foram muitos desafios, mas também muito aprendizado, né? Realmente um ano desafiador, mas que nos traz muitos aprendizados. Muito bom. E para você, Paola, como é que foi 2020? Conta para a gente, por favor. 2020 é um ano de... Vou repetir as palavras do Diego, essa ordem alfabética aí, ó, tá me prejudicando. Também vou falar que foi um ano desafiador, um ano de muito aprendizado e que as expectativas começaram muito altas, né? Lá na John Richard, a John é uma empresa que recebe expatriados, a John é uma empresa que transforma os espaços para acomodar os expatriados. Então, quem imagina que as pessoas nos conheçam, estamos lá mobiliando as casas, alugando os móveis para as moradias. E o ano começou com altas promessas, as empresas com grandes planos de expatriação. Então, tinha tudo para ser um ano maravilhoso se continuasse. E aí chega março, fomos todos surpreendidos pelo tempo pandêmico, pela quarentena lockdown, e foi um ano onde a gente precisou se reinventar e seguir transformando os espaços. Então, é um ano onde a gente aprendeu muito sobre, de verdade, o que é flexibilidade, o que é seguir transformando, até porque eu não vou dar spoiler do que está para vir, porque, diferente do que no início poderíamos ter pensado, acabou o ano aqui, podemos fechar as portas e esperar 2021 ou tudo isso passar, não foi assim que aconteceu. Então, temos grandes surpresas, apesar de desafiador e de aprendizado, é um ano de sucesso. Obrigada, Paola. Muito bom ouvir você, como sempre. Muito bom. Agora, por último e não menos importante, Pati, conta pra gente aí. Puxa vida, para mim ficou a missão mais difícil, né, de repetir e tripetir o que eles já falaram. Mas, enfim, vou tentar variar um pouquinho aqui, indo por um outro caminho.
2020 começou como um ano super normal, todo mundo saindo seus períodozinhos de férias, uns nas praias, outros viajando, né? Voltou. Uau, pandemia declarada. E agora? O que, que a gente vai fazer da vida? Então, eu estava fazendo uma retrospectiva ontem à noite, depois que a gente fez o nosso treino, do que eu ia falar, né? Pensei assim, quando a gente começou, inclusive não só com o Brasil Talks, mas outras palestras e outros eventos todos, que eu tenho feito bastante evento, só se falava em Covid, só se falava em pandemia, só se falava em duty of care, o que está acontecendo, não sei o quê. À medida que 2020 foi evoluindo, a gente foi vendo que os temas das apresentações e dos webinars também foram evoluindo. Então, eu acho que isso faz parte da lição para a gente de 2020, porque nós todos evoluímos, não só as pessoas de empresas, os corporates, como os suppliers que tiveram que nos acompanhar e muitas vezes estiveram até à frente da gente, trazendo ideias para a gente de como a gente poderia evoluir. Então, falamos sobre liderança, falamos sobre os famosos virtual assignments, o que aconteceu, o que não aconteceu, falamos sobre evoluções e como você estava tratando, o que fazer com impostos e imigração no meio dessa pandemia. Então, achei que foi bem interessante como a gente mudou de tema de abril para agora, e esse de hoje, que é encerrar 2020 trazendo tudo que a gente aprendeu, eu achei fenomenal o tema, porque a gente vai poder realmente compartilhar com vocês como 2020 andou e como a gente mudou durante 2020, e eu acho positivamente, apesar de tudo. Eu trago uma mensagem positiva de 2020. Concordo com você, Paty. Acho que muito do que vocês falaram mesmo, concordo totalmente. E o Diego também comentou, né? Acho que a questão de refletir, né, sobre todos os aprendizados. Acho que esse encontro aqui é uma oportunidade para isso também, né? Obrigada. Eu vou passar para a Mabel agora dar início às perguntas. Mabel, fica à vontade, por favor. Tá ótimo, obrigada. Viu, Paty, você falou muito em evolução, e talvez seja a palavra-chave até para a minha vida pessoal e profissional desse ano. Concordo muito com você. E essa pergunta que eu vou te fazer está bem relacionada com evolução mesmo, porque, olha só, durante muitos anos, nós vimos que a área de Global Mobility era uma área de processos. Lembra? Chegava o pedido, tinha que entregar o pedido. E estava sempre muito longe do business. Às vezes o business não sabíamos nem que nós, de Global Mobility, né, que fazíamos acontecer, existíamos, né? Você acha que nessa evolução toda que você está falando, nesse ano, as coisas mudaram, Global Mobility ficou mais próxima do business? Eu acho, Mabel, eu acho que foi uma das mudanças importantes para a gente, inclusive, como você falou, até quando a gente trabalhava junto, nós éramos tiradoras de pedido, né? Chegou o assignment, faz, entrega, manda, pronto, acabou. A gente não sabia quem era, por que que era, já chegava definido quem é a pessoa no tipo de assignment, por quantos anos. Hoje, e eu digo isso assim, a gente está tentando mudar isso faz tempo, né? Que a gente está tentando fazer Global Mobility ficar um pouco mais estratégico. Mas esse ano, eu acho que a gente conseguiu dar o passo. Ouvindo tantas pessoas nos webinars e tudo, não foi só a minha empresa que mudou, várias empresas mudaram em relação a nos perguntar quem é o melhor candidato, qual é a melhor opção para esse candidato, vai como short term, vai como long term, vai por muitos anos, não vai, será que ele leva família no meio dessa pandemia, ele pode ir no meio da pandemia, ou temos que esperar 2021, então assim, muito, muito mais estratégico ficou a nossa participação na definição de um princípio de um assignment. Né? E aí eu acho que junto com a parte e as mudanças estratégicas dos nossos fornecedores, a gente também pôde oferecer adaptação melhor para eles nos países, para quem efetivamente mudou, né? A gente teve aquela diferença de fase, né? Europa já lá naquele caos total e a gente ainda achando que não ia chegar na gente, né? Não vai chegar na América Latina, não vai chegar por aqui. E de repente chegou e acabou com todos os nossos planos, né? Então, eu acho que essa participação muito mais estratégica, muito mais definida com os VPs, com os business partners, para poder chegar e ter a melhor solução. A gente sabe, às vezes me perguntam, Global Mobility vai acabar agora por causa da pandemia? Gente, Global Mobility não vai acabar nunca. Nunca, tá? Porque as empresas sempre vão precisar fazer a transferência de talento. E aí, talento dentro de uma empresa multinacional tem que ser diversificado.
manda para cá, tira de lá, põe aqui, leva para a Ásia, traz, vai para a África, isso sempre vai continuar existindo. Vai ter, talvez, uma redução num tipo de assignment, talvez, depende muito da empresa, se eu não quero desenvolver tanto, quero desenvolver menos. E aí entra a nossa participação estratégica também, que é explicar para eles qual é a diferença, por exemplo, de um SDA de desenvolvimento para um SDA de transferência de conhecimento. Que tipo de diferença você tem, o que mais você pode oferecer, para mostrar a importância da gente estar lá, e a gente sentar e mostrar para eles o que, que é o mais importante. Então, eu acho que Global Mobility deu um passo grande, de novo eu digo, positivo para os nossos colaboradores da área de Mobility. Então, Paty, eu concordo com você. Esse ano a gente já ouviu muito em todos, né, os eventos, o webinar, ouviu muito falar sobre isso e eu fico muito feliz porque é uma construção de um caminho tão longo, né? Mas parece que estamos chegando, já estamos na porta, já estamos na porta. Estamos, agora, já estamos, eu acho que já batemos e já estamos abrindo. Isso, já está abrindo a porta. Diego, e eu estava pensando, a Paty estava falando, e ela falava um pouco sobre o expatriado vir com família, não vir com família. Os teus expatriados são um pouquinho diferentes, têm um perfil diferente. Acho que eles não vêm com família, mas mesmo assim deve ter assuntos, temas em que você tem que se aproximar do business para discutir e alinhar, né? Quem que são esses técnicos, qual que é o perfil, né? Mudou alguma coisa neste ano? Qual que é a tua relação, como Global Mobility com o business? Legal, muito bacana. Eu concordo com o que a Patrícia estava comentando, Mabel, em relação ao papel estratégico de Global Mobility. Em algumas empresas, Global Mobility muito conectado com o RH. Então, por um bom tempo, né, o RH, o Global Mobility vem trabalhando para ter essa participação mais estratégica dentro das empresas e não só tirando pedido, como vocês comentaram. Né. Dentro da nossa realidade, dos técnicos especialistas, de fato, a grande maioria prefere vir sozinho, mas nós temos um grupo que ainda assim prefere vir com família ao Brasil, mesmo que seja esse short term, mas ele prefere vir ao Brasil com a família. O nosso cenário, imagine, Babel, iniciamos 2020 com, assim, os motores a todo vapor, né? Com projetos espalhados pelo Brasil, e projeto tem começo, meio e fim, tem um prazo lá no final, no contrato assinado com o cliente que nós precisamos cumprir. E nós estamos falando de projetos de grande porte, né? Por exemplo, nós temos um projeto aqui no estado do Paraná, no interior do estado do Paraná, que é o maior investimento privado do estado do Paraná. Então, são projetos com uma relevância, uma importância muito significativa para a comunidade, para o estado, para as pessoas, enfim, para o cliente. Então, é natural que essa aproximação com as outras áreas, com o business, né, com o time técnico, foi meio que natural que essa aproximação acontecesse, porque não podemos chegar simplesmente para o cliente e falar, olha, você desculpe, agora vamos parar tudo e depois vamos ver o que a gente faz pós-pandemia, né? Não tem como fazer isso. Então, e olha, Diego, vou te interromper, porque vi nas notícias que está faltando papelão para embalagens, então tem que trabalhar mais ainda. Vocês falaram que não pararam, mas vai ter que acelerar aí. Então, não tem embalagem no mercado. Essas novas fábricas, elas são importantes, né, para aumentar a produção no nosso país. Então, uma atividade, né, considerada essencial. Então, imagine. Então, essa ligação com a área técnica, com o business, com o estratégico da empresa, ela foi importante. Então, houve sim uma aproximação, né, com o Top Management Brasil exterior em relação a essa questão. O Global Mobility, o RH, se aproximou deles. Interessante que nós, da área de mobilidade, nós sempre fomos essa conexão, esse elo com as demais áreas. Uma hora com a área técnica, com o jurídico, com o compliance, RH no exterior, business partner. Então, nós sempre tivemos essa atuação, faz parte do nosso escopo, essa interface. E aí, né, é uma questão de, vamos dizer assim, de ir ganhando espaço. Então, com essa aproximação, Mabel, o que nós percebemos foi que essa cooperação mútua entre as áreas, ela foi extremamente importante para que a gente pudesse garantir que as reais necessidades
como empresa, do nosso cliente fossem atendidas. Esse esforço coletivo, né, vamos colocar dessa forma, em prol de um objetivo comum, veio dessa aproximação, desse engajamento, dessa sensibilização do nosso time estratégico de que realmente era necessário envolver o pessoal de Global Mobility e o pessoal de RH. Né? Talvez por um tempo eles pensavam assim, ah, se eu envolver o pessoal de mobilidade, eles vão falar que o visto leva 6 meses, vai atrapalhar aqui os meus planos, né? Então, isso acho que vem sendo desconstruído, né? Porque de fato o nosso interesse é de apoiar e fazer com que as coisas aconteçam e que a empresa, né, possa cumprir com todos os seus compromissos e metas ali em conjunto com o cliente. Então, esse foi o nosso ambiente, né? A nossa aproximação com o estratégico, né, com o time estratégico, com a diretoria, com o top management, de fato, foi aprimorado, foi aperfeiçoado durante essa pandemia. Que legal. Janine, você está no mudo. É a frase mais falada, né, em 2020, é só para confirmar o que a gente leva de 2020, a gente leva essa frase também, né, desculpa, gente. É muito bom ouvir vocês, porque, como a Paty comentou, né, a gente sempre falou o quanto mobility é estratégico, quanto mobility é importante, o quanto tem que estar conectado ao negócio. Então, é muito bom ouvir vocês e ver que realmente Global Mobility atingiu, foi colocado no novo patamar, né, e andando junto aí com as áreas de negócio. Eu queria aproveitar agora, queria trazer uma questão para a Paola, com relação a, até conectado, né, com essa questão do novo, dessa conexão junto com as áreas de negócios, a gente viu também a necessidade das áreas, né, das empresas se adaptarem por conta da pandemia. Paola, para a gente, o que você viu com relação a benefícios, políticas, as ações que as empresas adotaram para se adaptar a esses novos desafios, por favor. Claro, a perguntinha do milhão, né? Eu vou dividir o prêmio com todo mundo aqui da audiência e quem fez a pergunta, né, pessoal? Eu vejo muita sinergia com o que o Diego, a Paty, você colocou, Janine, da conexão da área de Global Mobility com o negócio. E isso, ou não a conexão, a evidência, né? A ressignificação e o reconhecimento, porque está conectado ao negócio. E assim aconteceu com todas as áreas, houve a integração. E essa integração, no primeiro momento, ela passou pelo reconhecimento de necessidades. Então, as pessoas perceberam que, trabalhando de casa, elas precisavam permanecer conectadas com a liderança, permanecer conectadas com o negócio. E aí, a primeira fase da pandemia, pelo que nós aprendemos na John, foi um momento de contingência. Então, as empresas identificaram as ocupações que não poderiam estar em home office, em trabalho remoto, e adequaram os sites para o momento de auge de pandemia. Então, nasceram sites de contingência, espaços adequados para aqueles que precisavam estar lá. E, num segundo momento, começou-se a perceber que os expatriados ainda estavam fazendo quarentena no hotel. Ou aqueles últimos que estavam chegando naquele momento, mas já tinham uma casa. Então, como é que a gente tirava esses expatriados do hotel e enviava eles para um local seguro? Então, houve também o momento da contingência da residência. E tudo isso conectado, porque o Global Mobility estava em contato com a área de saúde e segurança, estava em contato com as áreas de operação para fazer isso viabilizar. E feito essa transição, colocamos todos em segurança, houve a necessidade de adequar os postos de trabalho, porque eu vi ainda muitos de nós trabalhando em mesas de jantar, cadeiras inadequadas, porque foi do dia para a noite. Então, as empresas começaram a regulamentar esse espaço de trabalho, seja através da John Richard, que enviou mesas e cadeiras para centenas de colaboradores, seja através de empresas que abriram as portas e falaram, vem retirar o seu monitor, vem retirar a sua cadeira, os periféricos, ou aquelas que entregaram na casa de cada um.
Então, passado esse momento de ajuste, veio então a necessidade de desenvolver soluções para as novas demandas. Então, a gente viu surgir inúmeras, ou as empresas, e todos nós observamos os inúmeros aplicativos para que a gente estivesse conectado, ferramentas de gestão, desenvolvimento de liderança para que trabalhasse com o trabalho e fizesse gestão remotamente. E o aprendizado principal, do nosso ponto de vista, foi a necessidade de ter serviços, as empresas contratarem serviços que fossem mais plug and play. Então, eu tenho a necessidade, eu vou lá, plugo na tomada, aperto o botão, está funcionando. Eu não preciso mais, eu tiro da tomada e paro de funcionar. E aí, colocando isso no benefício, eu ouço Patrícia Tavares, todo mundo sabe que eu sou uma fã, então para mim é uma honra também dividir a telinha com ela, ó, que ela fala há muitos anos sobre benefício flexível e a dificuldade ou os desafios que se tem de implementar benefícios flexíveis. Isso eu ouvi, acho que tem uns 2 anos que ela falou isso, ela falou, olha, e o segredo não é implementar para expatriados, é implementar para a empresa, incluindo o expatriado, que é um colaborador. Então, nesse ano, a gente também teve um aprendizado, vou chamar assim de positivo, porque eu gosto de reconhecer que houve muita coisa ruim, muitas pessoas perderam a vida, e isso não dá para falar que é um ano feliz. Mas um aprendizado disso tudo é que a gente também ouve, ou também reconheceu a diferença e a importância do benefício flexível como solução para levar a experiência, para atender a necessidade do colaborador. A pandemia trouxe à tona a necessidade individual de cada. A minha necessidade em home office é diferente da necessidade da Patrícia, que é diferente da Janine, e assim das famílias de expatriados e os outros colaboradores. Então, houve a possibilidade de antecipar o futuro. A pandemia colocou na nossa mão, falou, olha, vocês estavam com problema? Então, está aqui um super desafio, o mundo foi pausado, reconheçam todas as dificuldades, todas as oportunidades de melhoria que vocês têm no negócio, e aqui está o pontapé para vocês acelerarem esse futuro. Então, o futuro virou um hoje, e a gente teve aí a possibilidade de as empresas, os negócios, de reconhecer essas necessidades, os fornecedores, os prestadores de serviço também se inovarem em formas de prover melhores serviços e alternativas. Então, eu imagino que eu vejo muitas empresas testando novas soluções, porque uma coisa, a gente não tem um caminho, uma solução gravada em pedra, a gente tem experimentações e aprendizados. Eu aprendo com o que o Diego está fazendo na ANS, com o que a Paty está fazendo na Unilever, com o que a Janine está na KPMG, a Mabel, e aí a gente faz um grande compartilhar, pega as melhores práticas e desenvolve dentro de casa. Então, outro aprendizado é que o Ctrl-C, Ctrl-V não funciona para tudo. Ele é orientação para benefícios, para soluções, e assim também tem sido lá na John. Então, até no novo serviço que surgiu no Workin, ele precisou ser flexível. As empresas precisam definir um guarda-chuva e ele ser adaptado para cada colaborador para atender, por conta da necessidade, da agilidade e da flexibilidade pelo futuro antecipado que a pandemia nos trouxe. Acredito que esse é um grande resumão no desafio do tempo que elas me propuseram, viu, pessoal? E não estou sabendo por quê. Queria só fazer um complemento aqui, Jean, desculpa. Só no Ctrl-C, Ctrl-V que a Paola comentou, né? Também quem me escuta falar esse ano todo, uma das coisas que eu mais falei foi o famoso human touch. Então, Ctrl-C, Ctrl-V não vai existir nunca em Global Mobility. E aí, para nós, corporates, a gente tem que batalhar para não deixar isso acontecer, e para suppliers, que nem a Paola, mais ainda. Então, o desafio de não ser Ctrl-C, Ctrl-V, para eles é maior do que para nós, eu acho. Por isso que eu falei no começo que eles têm que estar correndo atrás e a gente atrás deles também, para fazer essa dupla funcionar. Desculpa, não vou falar mais. Imagina, só uma última coisinha, aproveitando. Começou. Isso fez o relacionamento entre clientes e supplies, clientes e fornecedores, ficar evidenciado da necessidade qualitativa.
Porque se eu não entendesse, enquanto John Richard, a necessidade real do home office, por regulamentação, por todos os pilares que gerem de benefício, de ergonomia, de bem-estar, de saúde, como é que eu vou desenvolver uma solução para o meu cliente? E quando o meu cliente tem a demanda, precisa ser muito nos mínimos detalhes. Então, flexibilidade, agilidade, uma touch e muito relacionamento, ou relacionamento qualitativo, para que a ponta, que é o expatriado, que é quem de verdade vai ser servido, esteja atendido dentro do que ele precisa. E se a gente quiser encantar e levar experiência, aí é um pontinho a mais ainda, mas para a gente entregar o mínimo necessário, que é atender a necessidade, seriam esses três grandes aprendizados em 2020. Paola, foi um resumão, mas foi extremamente interessante, né? Porque você conseguiu mostrar quantas dimensões estão envolvidas nesse processo, né? Eu vou passar agora para a Paty. Paty, vou pedir para você comentar. Até você adicionou um comentário, né, dessa parte de human touch, mas falar um pouquinho do que você vê no mercado também com relação a essa parte de benefícios, políticas, o que você tem visto com relação às outras empresas? Você que está sempre conectada com vários executivos da área de mobility, por favor. Então, no começo, naquele desespero, todo mundo começou a falar, vamos adaptar os benefícios, vamos ver o que a gente vai fazer, mudou a pessoa de país, corta os benefícios, não precisa mais pagar, não precisa mais fazer isso, mas vamos pagar no seu home country, porque ele sai, ou seja, foi aquele, como a gente fala, né, o toró de parpite, todo mundo cheio de ideias, cheio de criatividade e sem a coragem efetiva de implantar essas mudanças, porque a gente não sabia quanto tempo ia durar. Né? Eu mesma, no começo, ainda comparei, quando estava chegando, né, essa bendita pandemia, comparei com H1N1, que eu falei, não vai chegar na gente, da outra vez não chegou, por que que vai chegar agora? Sabe, e aí, slap, te levei na cara, né, não só chegou, como chegou para ficar. Então, assim, deu, assim, uma certa mudança na forma como que eu estava encarando no começo, lá em março, comecinho de abril, né. Eu vi várias vontades de mudar políticas, vi poucas empresas efetivamente mudando a sua política, mudando seus allowances, mudando pagamentos, essas coisas assim, não vi. O que a gente viu bastante? Muita gente indo para o seu home country, porque o seu país de origem estava melhor na situação de Covid do que o seu país host, né? Então teve aqui, para nós especificamente, não, porque a maioria das nossas mudanças aqui são intra-Latam, então estava todo mundo mais ou menos na mesma situação, tá? Mas considerando o global, que nem você está me pedindo, a gente viu muita gente voltando para casa. Houve uma discussão séria. Cancela, então, o apartamento da pessoa no seu país? Não vai mais ter housing allowance porque ele voltou para casa? Não dá, gente. Não dá, não deu para fazer isso operacionalmente, porque a pessoa tinha mudança lá, a pessoa tem a vida com o cachorrinho, a pessoa tem, sei lá, um gato que está lá, tem a escola, a aula de vôlei, aula de balé da filha, não sei o quê. Então, não deu nesse momento para a gente dizer, corta todos os allowances, deixa a pessoa em casa, tá? Tivemos que continuar com essas coisas. Muitas ideias surgiram do que fazer, mas usando a pandemia como uma data de corte, né? Então, eu vou falar um pouquinho mais para frente ali sobre virtual assignments, remote working, work from home, work from anywhere. Um pouquinho mais para frente ali eu falo. Mas, assim, foi o que surgiu nesse momento, tá? Outra coisa, voltando para o human touch, né? Você não pode oferecer para um assignee o pacote dele, com tudo que ele tem, com todos os benefícios que ele tem. E aí chega uma pandemia e eu corto pela metade os benefícios dele. Não é viável, porque o trabalho dele continua o mesmo, muito pelo contrário, às vezes até aumentou, porque teve que trabalhar em outro fuso horário, teve que atender outras necessidades que não estavam no dia a dia dele, então ele teve que ser criativo. E a gente tem que dar liberdade para ele ter 100% de foco no trabalho. E não ficar se preocupando que Global Mobility está por trás aí, cortando meus allowances, e agora como é que eu vou fazer? Vou mandar minha família para casa, vou ter que mudar para um temporary accommodation. Ele não tem tempo para pensar nisso. Então, a opção da maior parte das empresas, pelos grupos que eu participo, foi manter como está. Vamos manter como está, pelo menos até o fim de 2020. Uma movimentação que eu vi bastante
e aí em várias empresas, tá? Foi terminar os assignments antecipadamente. Isso sim, teve uma movimentação, tá? Então, várias empresas fizeram uma coletânea, né, de todos os assignments que estavam terminando em 2020, tá? E aí, esse assignment pode ser mandado, a pessoa pode ser mandada para casa e ela termina de casa, esse não pode, esse é estratégico, tem que ficar no país, não dá para ir para outro país fazer virtual. Então, foi feita toda essa análise. E essa movimentação foi grande, tá? Em todas as empresas eu não digo, mas 50% das empresas que eu tenho bastante contato fizeram essa análise e terminaram vários assignments. Mas os benefícios em si, a maioria manteve. Obrigada pelos seus comentários. Só fazer um parênteses aqui, a Capgemini fez uma pesquisa global sobre os impactos da pandemia nos processos de mobilidade. E o que realmente mostrou foi que todos os profissionais de mobilidade procuraram estar muito perto dos expatriados, né? Mantê-los informados e deixá-los seguros, que eles poderiam decidir se eles queriam permanecer ou se eles queriam fazer uma repatriação antecipada. E realmente algumas pessoas decidiram voltar, né? É interessante isso. Obrigada. Essa parte de duty of care também foi uma coisa que as empresas investiram bastante, principalmente no comecinho, né? Teve empresa que definiu, vai todo mundo para casa, teve empresa que deixou aberto, você quer ir, você não quer ir, teve empresa que orientou, né, pensar que a gente estava nessa situação que eu comentei, né, então quem estava voltando para a Europa estaria voltando para uma situação pior do que quem ficou na América Latina, então fica por aqui, mas mesmo assim, nós, por exemplo, na Unilever, demos a opção, você quer ficar, você quer ir, você quer mandar sua família e você fica, fazer um split family, como é que você quer agir? A gente deu toda essa atenção justamente porque a gente não queria dar uma sobrecarga da vida pessoal deles no momento onde eles estavam alucinando com a vida profissional, né? Então, a gente fez o que pôde para tirar essa responsabilidade de definição e decisão deles dentro do duty of care, com o que eles queriam. Eu tive vários assignees, por exemplo, que disseram, meu Deus, senta com a minha mulher e converso com ela. E ela diz o que é melhor para a família. Porque eles não estavam, por exemplo, diretor de fábrica. Diretor de fábrica não teve tempo para pensar nisso, porque não podia parar a produção, não tinha que ver toda a parte de duty of care dos funcionários que estavam na produção, material que não estava chegando, raw material, como é que chama? Matéria-prima, que não estava chegando por causa da pandemia. Como é que ele ia parar para pensar na vida dele, né? Aí eles falavam, não, fala com o meu cônjuge ali que vai me ajudar a tomar a decisão. Então, esse lado de duty of care foi muito aflorado. Não que a gente não tivesse, mas a gente investiu muito mais nisso, no comecinho da pandemia, né, eu acho. Paty, sim, obrigada. E você estava falando sobre esse começo da pandemia e essa preocupação, né, o duty of care, foi uma frase que saiu no mercado que antes nem se falava muito. Não se falava, todo mundo tinha, mas ninguém falava, né? Ninguém sabia até que tinha. E eu estava pensando agora também no papel da liderança nesse momento, porque às vezes a liderança fica um pouco ausente do expatriado. Depois que o expatriado ia embora, incorretamente, meio que esquecia dele, né? Estava lá longe, não deveria, né? Porque deveria ficar muito preocupado com ele, com a repatriação, mas enfim, a realidade como ela é, a gente via muito que a liderança ficava um pouco longe do expatriado. E nesse começo da pandemia, eu vi de várias empresas que a própria liderança saiu correndo, foi para o Globo Mobility e falou assim, meu Deus do céu, onde é que está fulano? Onde é que está ciclano? Como que está naquele país? Então, parece que a liderança deu uma uau. Nunca esteve tão perto. Essa é a minha visão, né? Mas é verdade. A gente tinha, por exemplo, e não só a Unilever, várias empresas, a gente até fez um benchmarking para ver qual que era a melhor forma de fazer esse controle, né? No começo, caímos na velha planilha de Excel, para você ter lá aonde está todo mundo, qual é o seu home country, qual é o seu host country, qual é o seu COVID country, né? Porque teve gente que acabou indo para um terceiro país. Então, a gente fez todo esse controle e sim reportava para a liderança global, inclusive, da onde eles estavam e quais eram as pessoas que tinham mudado e quem pretendia ficar onde estava, porque sim, a liderança também ficou muito preocupada com a segurança de todos os seus expatriados e dos seus funcionários também, né? Não só expatriados. Sim, sim. E Diego, conta você, como que foi a liderança lá na Andritz? Legal. É interessante que você comentou, Mabel, eu também concordo com
realmente a liderança ela se aproximou, a Patrícia colocou algumas questões, alguns ganchos ali no final da fala dela sobre consultar os expatriados, mas imagine, pegar do ponto de vista conceitual, todo mundo sabe, né? Liderança é fundamental, é essencial, agora traz isso para o lado prático. Então, quando começou a pandemia ali, né, aqui no Brasil, né, ali por março, a gente tinha vários estrangeiros aqui no Brasil, a Europa entrando em lockdown, fechando as fronteiras, Brasil ameaçando fechar as fronteiras, não ter mais voos internacionais, então todo esse cenário, e nós precisando tomar algumas decisões importantes. O que nós fazemos? Nós temos a vida pessoal dos estrangeiros, dos colaboradores aqui, nós temos a vida profissional dele também, então nós não queremos colocar a saúde, a integridade física deles em risco. Como é que a gente vai lidar com tudo isso, né? Então, o papel da liderança foi de extrema importância, eles se aproximaram de fato, aonde que está fulano, como é que está ciclano, os reports também para o exterior aconteceram frequentemente. E assim, o que nós percebemos foi que, conversando com alguns colegas, foi de que as empresas que abriram esse canal de comunicação com a liderança, praticamente uma disponibilidade 24 horas por dia, que tiveram esse diálogo aberto para poder conversar para que as tomadas de decisões fossem realizadas. Essas empresas, elas navegaram nesse mar aí agitado com um pouco mais assim de, ok, não estou sozinho como Global Mobility nesse barco, né? Tem todo um time, toda uma liderança junto comigo. Então, isso foi de extrema importância. Essa tomada de decisão, no nosso caso como Andritz, ela foi uma tomada de decisão colegiada. Foi um grupo de pessoas que tomou, porque são decisões difíceis de se tomar. E uma das coisas que nós fizemos foi ir em cada colaborador, cada pessoa e perguntar qual é a sua preferência. Ah, eu quero ir embora, eu quero voltar para a Finlândia, por exemplo. Não, eu vou permanecer no Brasil. Olha, mas no Brasil nós temos esses riscos, a onda não chegou aqui, esse é o cenário, aí vai atrás de seguro, vê o que seguro cobre, negocia com seguradora, porque são várias questões que estão envolvidas ali, né, Mabel? Então, a gente teve que envolver a liderança e ela esteve e está muito ativa nesse processo aí. Uma coisa também interessante que na nossa estrutura e da forma que o Global preferiu conduzir é que hoje cada país tem a autonomia de decidir se um estrangeiro vem ou não vem. Isso por ele conhecer as regras do país, porque muda muito. Né? Pega o Brasil aí, as mudanças, as regras, as medidas sanitárias, elas estão variando o tempo inteiro de acordo com o avanço ou o retrocesso, vamos dizer assim, do Covid. Então, a decisão em trazer, né, em receber os estrangeiros está a cargo de cada país. Então, hoje qualquer estrangeiro, qualquer expatriado precisa fazer um pedido, encaminhar uma aprovação para esse comitê estabelecido no país de destino e receber a autorização desse país antes de iniciar todo o processo. Então, hoje, a gente tem o papel da liderança nesse contexto, né, tomando essas decisões de forma colegiada, visando garantir a integridade física das pessoas, em primeiro lugar, né, e também, ao mesmo tempo, né, nós temos um negócio, né, atividade essencial, de novo, não pode parar. Como é que a gente faz, né, equilibra isso? Tudo. Então, assim, sem a liderança, aí ficaria muito complicado qualquer ação por parte de mobilidade, né? Então, Gil, como o nosso tema é o que levamos de 2020, vamos levar, então, o papel mais ativo, mais próximo do expatriado da liderança. Vamos ver se a gente não perde isso no futuro, vamos lembrar disso. Sem dúvida, Mabel. Na verdade, se a gente pensar hoje, né, já deveria ser assim, né? Já deveria ser assim, mas... Tudo bem, e agora, então vamos ver se a gente mantém, vamos levar. Exatamente. Paola, você é uma pessoa que conhece, assim, todo o mercado, aliás, todo o mercado te conhece também, e então, com certeza você já deve ter ouvido falar muito do papel da liderança em diversas empresas.
O que, que você tem para nos contar? Qual que é o zoom do mercado sobre a liderança? Eu vou trazer o outro lado da liderança. A importância em concordância com que a Paty, com que o Diego colocaram, do desafio que foi ser líder e do desafio que muitos líderes reconheceram, que é essa transição do líder que comanda e controla para transição do líder que desenvolve para o líder que dá autonomia, e ele está muito próximo para apoiar, mas ele está fazendo liderança. Ele não necessariamente, a mão na massa dele é diferente. Então, obrigada pelo famosinha, né? Eu quero conhecer, eu preciso, gente, conhecer todos vocês sempre. Porque quando eu estou com a Mabel, com a Janine, até o Diego agora fala que eu conheço todo mundo. Então, eu, de fato, preciso conhecer para quando eles me requisitam, eu poder realmente olhar. É o custo da fama, né? É o custo da fama, tem um preço. É o custo da fama. Nesse custo da fama, a gente... Na John, a gente passou por isso também. A gente veio há 2 anos, a gente estamos no terceiro ano, de uma transição da hierarquia para uma empresa hierárquica para uma empresa horizontal. E a gente fez essa transição um pouco antes do início da pandemia. Foi no finalzinho do carnaval, quarta-feira de cinza, a quinta e a sexta. E 2 semanas depois foi todo mundo para o home office. E a gente viu o quanto isso foi muito positivo para o negócio. Porque as pessoas que estão responsáveis por processos, eles deveriam ter, vamos dizer assim, autonomia para desenvolver e apresentar seus indicadores e tudo mais. E com a pandemia, essa necessidade se evidenciou muito, porque os liderados não estão junto dos líderes na mesma empresa, está cada um na sua casa. Então, o ponto que eu ressalto do aprendizado em 2020 é que a liderança tem, sim, a responsabilidade de acompanhar. Ele é o que responde pelo resultado positivo ou negativo, pela qualidade de vida, pelos benefícios, em reconhecer as necessidades dos seus expatriados, ir atrás de soluções, mas não comandando e controle, mas desenvolvendo o liderado, até para que amanhã ele possa ser um líder, se for esse o plano, mas muito para que a coisa não fique amarrada numa pessoa, concentrada numa pessoa. E o aprendizado, ou um dos aprendizados de 2020, é que tudo precisa ser muito mais rápido. As decisões precisam ser tomadas de forma mais rápida, menos engessado, mais ágil. E para ser mais ágil, cada pessoa dentro da organização, dentro da sua responsabilidade, precisa entregar com excelência, mas sendo autônomo. Porque se a gente ficar esperando enquanto liderado, hoje você vai fazer isso, isso, isso e isso. Essa lista de tarefas mudou. E muda a cada dia ainda, a gente tem essa surpresa. Então, esse é o que eu posso ressaltar de aprendizado, como famosinha de todos, ou da grande maioria dos meus clientes. É como é que desenvolve os líderes também para esse papel de gestão humanizada e que desenvolve os seus liderados a terem autonomia. Obrigada, Paola. Obrigada por todos os comentários, mostrar todo esse lado também, que é extremamente importante, né? Eu queria agora, até aproveitando, né, a Paty comentou no início de remote workers, né? Eu queria trazer um pouco esse assunto para a gente conversar agora, voltado para... conectando esse momento da pandemia e pós-pandemia, né? A gente tem tido muitas discussões, muitas análises, a gente sabe o quanto é complexo esse processo, né? Que não é algo fácil, e são vários pontos que estão envolvidos, né? Legislação, política, benefícios, enfim. Mas, Paty, eu queria perguntar para você, você acha que virtual assignment, remote work, veio para ficar ou é algo que foi... é que está sendo adotado mais agora por conta da pandemia, como algo temporário? Conta um pouquinho para a gente, o que você acha desse ponto, por favor. Eu acho, Jean, que remote workers sempre existiram. O que não havia era um certo controle em cima do remote workers, como a gente está fazendo hoje. Tá? Sempre teve aquela pessoa que começou a trabalhar de casa, depois viu que precisava viajar para lá, mas deu certo ficando em casa. Então, remote worker sempre existiu.
E eu acho que uma das grandes coisas que está um pouco confuso no nosso mercado é a diferença entre um remote worker e um virtual assignment. Tá? Um virtual assignment, ele é um assignment, ele tem um start date e um end date, porque ele é um assignment. Se não tiver um end date, ele é um remote worker, porque ele vai estar trabalhando de casa sem um período de término do assignment dele. Então, ele é um remote worker normal. O virtual assignment foi, na minha opinião, uma das reações rápidas, ágeis, que a Paola comentou, mas que ficou pendente da pandemia. Por quê? Todo mundo queria fazer virtual assignment com aquelas pessoas que voltaram para casa, com aquelas pessoas que foram para um COVID country, para o terceiro país, alguma coisa assim. E aí começou a ver, né? 183 dias para fazer, para virar responsável de impostos, a imigração permite que ele trabalhe num país para aquele outro país, existe bitributação, não existe bitributação, como é que vai ficar isso? Ninguém no momento considerou isso, a gente considerou só o físico. Saiu daqui virtual, né? E aí você começou a ver os impactos disso. Quando você começou a pôr na ponta do lápis os impactos desses virtual assignments, na realidade começou a ficar até um pouco mais pesado para as empresas, sendo que a ideia inicial era que o virtual assignment ia ser mais barato. Né? É. E aí vem o outro lado humano do virtual assignment. O que efetivamente eu vou oferecer para o assignee como um benefício dele estar num virtual assignment? Né? A parte financeira, a parte de casa, a parte de escola, né? Não vai ter. A parte intercultural, de dar a opção dele conhecer outro país, outra culturalidade, de ter os filhos mudando para um país e aprendendo um novo idioma, de dar essa oportunidade para o seu cônjuge, de repente, de até o cônjuge conseguir também um trabalho em outra empresa, tudo isso não vai ter também. O que ficou para o assignee? O que você oferece para ele? Né, de diferencial. Então, eu acho que nesse momento a gente está nessa dúvida. O que vai oferecer, quanto vai pesar para o assignee tomar a decisão e quanto vai efetivamente pesar financeiramente para a empresa. A gente fez no Brasil Talks, no mês de julho, até um estudo onde mostrou que tinha uma diferença de 10%. Sabe? 10%, dependendo do tipo do assignment. Vale a pena você fazer toda uma política nova, ter toda uma estrutura nova por causa de 10% de diferença? Né? Então, eu acho assim, ele veio rompante, chegou aí cavalgando em cima da gente, parou, meio metro antes da linha de chegada ali, mas nós vamos cruzar essa linha. Só acho que a gente tem que aperfeiçoar um pouco mais. E aí não deu para aperfeiçoar na agilidade que 2020 pediu. 2020 pediu exatamente isso que a Paola pediu. Tudo tem que acontecer assim, rapidinho, para poder definir, para poder ter lá, né? E virtual assignment viu-se que não é tão fácil assim. Então, vai ter, vai ter provavelmente o virtual assignment, mas tem que ser lapidado um pouco mais antes dele chegar. Obrigada, Pá. Esse virtual assignment, acho que nós da área que achamos que era uma tendência, tanto começamos a falar, que parecia que tinha virado uma tendência, mas a verdade, o tempo nos demonstrou que não é bem assim como você falou, né, Paty? Uhum. Não é tão fácil, né, quanto a gente achou que ia ser. E muitas vezes até, como a Paty comentou, mais custoso ainda, né, dependendo da situação. Dependendo da situação. E tem o lado humano que a gente não pode esquecer, né? Qual é o benefício do... Já vai, Paola. Qual é o benefício para o assignee em si? O que, que ele vai ganhar? Porque o assignee também tem que ganhar, não é só a empresa, né? Exatamente. Então, é esse 30 segundinhos que eu queria colocar. O virtual assignment não é uma solução financeira para expatriar gastando menos. É uma solução para o negócio e que precisa fazer sentido para todas as partes. Eu acho que esse é um também aprendizado em 2020. Trabalhar remoto não quer dizer que a empresa vai economizar tudo enquanto se diz infraestrutura. E a mesma coisa no virtual. Então, o pilar principal, a intenção principal não pode ser economia financeira. Ela pode fazer parte, mas não é ela o destaque. Conversando até no mercado, tem um tempinho ainda, Jean? Posso falar só mais uma coisinha? Conversando no mercado, a gente viu uma grande tendência de virtual assignments para empresas de tecnologia. Por quê? Uhum. Eles sim podem fazer 100% virtual,
tá? Os projetos deles geralmente são 6 meses, 9 meses, então é um período que funciona o virtual, não é um período que você normalmente mudaria, levaria a família, etc, etc. Então é um período que funciona e a tecnologia te proporciona você poder fazer tudo virtualmente, né? Isso não estou restringindo somente para a empresa de tecnologia, eu acho que temos dentro das nossas empresas também vários projetos que poderão ser implantados entre 6, 9 meses, 12 meses, até se for o caso, e que com um business trip você resolve, né? Você faz o business trip, começa o projeto, volta, trabalha, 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 no meio vai lá, faz mais um business trip, vê como é que tá, faz um follow-up, volta e depois vai encerrar. É possível, então existem sim possibilidades de você fazer, só tem que ser, acho que um pouco mais estudado, com um pouco mais de calma, para a gente ver aonde, e aí entra, voltando lá, a ajuda de Global Mobility na hora de você definir estrategicamente qual é o melhor tipo de assignment para essa função que vai acontecer agora. Sim, então, com certeza. É. Com certeza, faz total sentido. Uhum. É. Eu queria pedir autorização de vocês para chamar duas pessoas, porque eu vou começar uma sessão de perguntas e vou pedir a suporte. O que que a... que foi, Paola? Pode falar, minha amiga. Fazendo cara de curiosidade. Eu não entendi o gesto. Mas, então, eu vou convidar mais duas pessoas para se juntar a nós, para nos ajudar a responder as perguntas. E eu vou convidar a Roberta Manocchio. Uhul! Olá, adoramos. Bom dia! Mais bom uma dia. Falante para a turma. Ih, meu Deus, vai faltar tempo para a gente agora. A Roberta é executiva de vendas da Netmove e trabalha há 26 anos em Global Mobility. Obrigada, Roberta. Olá. Adorei o convite, pessoal, e estou adorando a conversa, estou acompanhando a conversa. Acho que tem muita coisa para a gente falar ainda. Obrigada. Eu vou chamar também a Silvia Neves, aqui da minha vizinha de Curitiba. Oi, Silvia. Exato, oi, gente. Bom dia, tudo bem? Bom dia. Eu estava acompanhando aqui, Silvia. Também, olha, o que a gente tem nessa área de desafio, né? Como a Patrícia comentou lá atrás, cada vez mais é uma área muito mais humanizada do que vamos trabalhar com processos, né? Então, graças a Deus, né, Silvia? Tem muita dificuldade por aí. É. A Silvia é líder de remuneração e Global Mobility Latam na Electrolux, por isso que ela é minha vizinha aqui de Curitiba, nossa vizinha, junto com a Paty, né? Obrigada, então, por vocês se juntarem a nós. Agora, tenho algumas perguntas, então, a primeira pergunta, até vou endereçar para a Roberta, e diz assim: muitas empresas investem em processos de mobilidade internacional para desenvolver pessoas e seus negócios. Neste momento, por conta da pandemia, estas movimentações reduziram. Será? Você acha que pós-pandemia essas movimentações devem voltar a acontecer? E eu pensei em você, Roberta, essa pergunta, porque você e teu negócio são mudanças internacionais. Uhum. Se há expatriação, há mudança, né? Eu, graças a Deus, né, Roberta? Uma relação está intimamente relacionada, né? Se a expatriação, a mudança. Então, você deve ter visto isso. Se realmente esse ano diminuíram, e se diminuíram, qual que é a perspectiva para o ano, já que está, daqui a pouco já está pipocando aí? Bom, eu vou dizer que essa sim é a pergunta de $1 milhão. Essa todo mundo quer saber. Eu tenho certeza que está todo mundo aqui esperando para saber a minha resposta. Na verdade, Mabel, quando a pandemia aconteceu e tudo aconteceu, 2020 começou nessa loucura, todo mundo ficou muito em dúvida, né? Se as movimentações iam continuar, principalmente porque eu falo que essa área me atrai há quase 30 anos porque ela é um organismo vivo. A gente não faz a mesma coisa nunca, a Paty pode falar isso, acho que todo mundo aqui pode falar isso de carteirinha. Ninguém faz a mesma coisa todos os dias, a gente sempre tem um dia diferente do outro, cada expatriado é diferente do que a gente fez há uma hora atrás. Então, estava todo mundo muito em dúvida. Depois de tantos meses, né, de pandemia e a gente sem saber o que fazer, o que eu, Roberta, posso dizer, e acho que é um sentimento da Netmove também. As movimentações vão voltar a acontecer, sim. Todo mundo ficou com medo que o virtual assignment veio para ficar, os expatriados não vão mais, ninguém vai mais levar mudança, que é a minha área. Então, agora, por conta do virtual assignment, não tem mais mudança.
tem mudança, porque eu acho que a Paty fala muito isso e eu acho que é o que rege a nossa área, o human touch. As pessoas, assim, nada substitui. Alguns profissionais da área de TI, claro, viram que podem fazer tudo remotamente. Mas eu acho que a pessoa que tem que estar na fábrica, junto da sua equipe, isso nada substitui. Então, ainda que o virtual assignment tenha aparecido, os trabalhos remotos tenham aparecido, eu acho que são uma tendência, eu acho que eles não vão substituir as expatriações de fato. Então, a gente já está sentindo uma retomada do mercado, surpreendentemente, porque a gente achou que ia demorar mais, a gente já está vendo que muitos processos que estavam represados já estão acontecendo e que para o ano que vem vão voltar com certeza. Não sei se, claro, agora sim, isso é incerteza. A gente não sabe com qual volume, em qual velocidade, mas com certeza as expatriações vão voltar e os processos vão voltar a acontecer. Não tenho dúvida. Paola, você também concorda com isso? Você também acha que tudo vai voltar? Tudo? Ou alguma coisa vai voltar? Eu vejo, eu também tenho essa visão otimista, mas não por ser uma Poliana, uma irmã de Poliana ou Alice no País das Maravilhas. É por conta do que a Roberta terminou de falar, o organismo vivo. Há algumas trocas, elas dependem de pessoas para acontecer. Alguns ajustes de máquina, a gente ainda não chegou na tecnologia tão avançada por ser feito remoto, ainda precisa acontecer a transferência de conhecimento, de tecnologia. Então, a própria necessidade dos negócios, e sendo cada vez mais internacionais, cada vez mais globalizado, exige isso, é uma característica das empresas que nós temos hoje e cada dia mais. E pautado em dados, há cerca de duas semanas, aconteceu a conferência global da Corte. Ano passado estávamos em Boston, né, Patrícia? Juntinhas lá. Ai, queria estar lá de novo. Eu também. Seria numa cidade diferente ao tour do ano, né? E nessa conferência, pessoal, a Corte é a empresa, é uma associação de locadores de imóveis do mundo. Então, são mais de 80 países que têm uma empresa estilo John Richard e se encontram uma vez por ano para discutir os aprendizados do ano e a tendência. E nós nos encontramos, porém, foi remoto. E um dos dados trazidos é que na Corte a gente se relaciona com as OMCs, com os Destination Services e com os locadores de imóveis que se relacionam, então, com todos os players, com a maioria dos players de mercado. É que 80% dos contratos foram mantidos. Então, não se houve um grande cancelamento. Houve mudança, talvez, de perfil, empresas expatriando mais executivos ou diminuindo o tempo do tempo de expatriação. Mas houve uma ressignificação, uma remodelagem, algumas necessidades de contratos mais flexíveis e mais ágeis para poder atender mais rápido o tempo de resposta ao mercado, mas não uma grande redução. E na John Richard, esse ano, não é um ano onde a gente fala, não tivemos entregas de residenciais, não mobiliamos casas de expatriados, nós mobiliamos casas de expatriados. Então, a gente percebe também que mesmo com um grande tempo de fronteiras fechadas, houve encerramento de cargos de VIPs, cargos de CEOs, CIOs, CTOs, e essas pessoas estão voltando. Então, a expectativa pelos dados e pelas conversas de mercado, pela vivência, é que 2021 a gente tem aí um volume de movimentações significativos para acontecer. Eu concordo em gênero, número e grau, porque as nossas áreas estão diretamente ligadas. Obrigada. Exatamente o nosso sentimento. Eu não vou negar que é muito bom ouvir esses comentários de vocês, porque nós que trabalhamos com Global Mobility, a gente sabe o quanto é importante essa movimentação, quanto isso contribui para o treinamento, desenvolvimento das pessoas, né? E aí, até conectado com o que a Rô comentou, né, dessa parte de TI, de transformação digital, né? A gente viu que a pandemia, ela acelerou mais o processo de transformação digital, mas, mais uma vez, a gente teve a confirmação que não dá para falar de transformação digital sem falar de uma transformação digital humanizada.
que até um dos pilares da própria RH, que se preocupa tanto com esse, que tudo anda em conjunto, né? Porque realmente é importante, é imprescindível. É, eu vou agora, eu queria fazer uma pergunta para a Silvia e depois vou pedir para o Diego responder também. É, conectado com isso, com tudo isso que a gente está comentando, né? De 2020, todo esse impacto, essas mudanças, todas as dimensões envolvidas quando a gente está falando de Global Mobility, quais são os skills que vocês acham que é realmente muito importante que os profissionais de Global Mobility tenham para atender muito bem os expatriados, para desenvolver toda essa função que a gente está colocando aqui, que não é operacional, que é também estratégica, que vocês consideram que é importante que esses profissionais tenham? Por favor, Silvia, se você puder começar, eu agradeço. Claro. É, eu acredito que a gente tem que se reinventar, sabe, Janine? E pessoal, porque qual que é o nosso grande calcanhar é como cada pessoa é uma pessoa, a gente está com um processo de trabalho diferente, a gente tem novas regras, né, de conseguir documentação e atrás. Então, só pegando o ganchinho que a gente falou, pelo contrário, na Electrolux, a gente não parou os contratos locais, a expatriação, porque o que, que a gente entendeu? Que, por estratégia, valeria muito mais a pena a gente fazer uma movimentação interna de talentos, né, com toda a reestruturação, do que a gente ir para fora, ir para o país. Então, aproveitar o conhecimento que a gente tinha internamente, fazer essas movimentações, e aí onde tem o momento da reinvenção. Poxa, então como que eu vou tirar a documentação dessa pessoa? Qual que é o timing que eu preciso para ele ter ser cadastrado na folha do host country? Aí, até que a KPMG também tinha um mapa interativo lá, online, super atualizado, que toda vez que a gente tinha alguma dificuldade do que se podia entrar, se estava liberado, se não estava, a gente entrava lá no site, dava uma olhada. Então, assim, para mim, a palavra-chave do momento é a gente se reinventar, até porque não só com questão operacional, né, da gente conseguir ter a melhor experiência para o assignment, e até porque a gente sabe que grande parte das expatriações não darem certo é o fato da família do expatriado não se adequar à cultura nova. Então, você tem toda uma nova forma de trabalho. Além disso, tem formas de processos novos, né, que a gente precisa aprender. Como a gente está falando aqui, que cada assignment é um assignment, a gente não consegue repetir processo. Até quando a gente faz shadow da folha, a gente precisa entender o que o colaborador tem de bens, o que vai levar, o que não vai, o que fica aqui, o que paga lá. Então, e cada um é cada um. Então, a gente tendo, de fato, um processo virtual onde a gente quer entregar a melhor experiência, como que eu junto isso, né? A gente já está com uma nova forma de trabalho e aí tem toda a expectativa, porque, querendo ou não, muitas das pessoas, eu acredito, tá? No meu ver aqui, algumas experiências que eu tenho, as pessoas sonham em trabalhar fora do país, né? Eu quero trabalhar fora, porque, assim, eu vejo as pessoas indo, eu me espelho, eu quero ter essa experiência, não necessariamente fazer a vida fora. Então, o assignment, ele também brilha esse lado. Então, por isso que eu entendo que a experiência, né, a jornada, tá na moda essa palavra também, essa jornada do colaborador, quando ele começa a participar de um assignment, é muito delicado. Então, eu acho que reinvenção, para mim, e a gente sempre levar a melhor forma e atender o negócio, né, como a gente também falou, bastante que essas estratégias têm que estar alinhadas. Eu basicamente sempre trabalhei em indústria, então eu não acredito que os assignments vão acabar. A gente está com outro tipo de modelo. Eu entendo que cada vez mais a gente vai ter que olhar para o ser humano, porque quando você vai ligar num atendimento, você vê que é uma secretária eletrônica, você já desliga. Que números eu tenho que digitar aqui para falar com a mulherzinha? Você não, pode ser nenhum assunto que ela falou, mas eu quero falar com alguém, né? Então, você fica apertando o 9, né? Pra ver se fala com o atendente. E se você vai em algum link, se não tiver o nome, você clica em qualquer um que não é o seu assunto para ver se vai ter a opção do 9 depois, né? Então, assim, eu acho que esse é um cuidado muito, muito, muito grande que a gente tem que ter. Obrigada, Silvia. Obrigada, viu? É muito interessante ouvir essa parte de se reinventar, né? E esse sonho, quantas pessoas querem participar e se espelham nesses processos de assignments internacionais, né? Muito legal. Diego, por favor, fala um pouquinho para a gente o que você acha dos skills importantes aí para o profissional de mobility, por favor.
Legal, muito bacana. Estava escutando a Silvia aqui, pensei, acho que ela roubou uma parte do meu escopo aqui, uma parte da minha fala, ela puxou, mas tudo bem, porque eu concordo com o que a Silvia colocou sobre a questão da reinvenção, interessante. Acho que a gente conversou bastante aqui sobre cada assignment, não é uma equação fácil de se resolver, algumas mais complicadas, outras um pouquinho mais simples, mas sempre tem algumas variáveis nesse contexto que a gente precisa solucionar. Uma das, talvez assim, pro profissional de mobility, eu diria que é um conjunto, né, de skills, de habilidades que ele precisa ter. Eu gostaria de destacar aqui, talvez uma ou duas, mas aqui dentro da Andritz a gente fala muito sobre a questão da versatilidade, e no nosso entendimento é você encarar os desafios. Alguns deles, ou vários deles, são espontâneos, né? Como, por exemplo, uma pandemia, de repente surge uma pandemia no contexto, e você lidar com essa situação trazendo soluções criativas e flexíveis. Você precisa ter essa capacidade de trazer uma solução, considerando a sua cultura, considerando o seu segmento, considerando o formato da empresa, você trazer essa solução customizada para o seu negócio, né? Porque o mercado, né? E aí a Paola, a Roberta, ele não vai nos trazer uma solução assim pronta, né? Você até tem um template, mas você vai ajustando de acordo com a necessidade do cliente ou daquele expatriado. Então, essa capacidade de você trazer essas soluções dentro de um ambiente complexo, acho que faz parte da habilidade desse profissional de mobility. Ele precisa entender. A parte técnica, a parte de conhecimento, de migração, tudo isso a gente conhece, você sabe onde buscar, você sabe aonde consultar, se você não sabe, você liga para a Paola, né? Fala, Paola, me ajude aí com isso. Aí, então, mas você entender, né, aonde você está inserido e você conseguir trazer uma solução que se aplica àquela realidade, eu acho que isso é uma habilidade que precisa ser valorizada e precisa existir no profissional de mobilidade. Sem falar, a Janine comentou sobre a questão da vamos chamar de competências digitais, tecnológicas. Eu acho que isso é super importante. Esse profissional precisa estar, de certa forma, conectado com essas tendências, mas sem perder, né? E aí é um desafio, né? Sem perder esse lado humano, né? Senão você vai ficar sempre apertando, a pessoa vai apertar o botãozinho 9 lá para falar com você, né? Porque esse lado humano faz toda a diferença, né? Eu acho que esse lado humano faz toda a diferença. E o último, eu não sei se eu diria que é uma habilidade, mas eu acho que a pandemia ela nos trouxe isso, e eu acho que a gente precisa pensar e considerar pós esse cenário pandêmico, que é a questão da agilidade. Nós, como profissionais de mobilidade, nós precisamos trazer essas soluções de forma ágil para dentro das nossas empresas. Eu sei que questões migratórias, isso é um pouco mais moroso para alguns países, dependendo do destino. Mas no que depende a nós, como profissional de mobilidade, nós precisamos trazer respostas ágeis para dentro das nossas empresas. Né? Até fica uma dica aí para os fornecedores, né? Que assim, a gente precisa de respostas assim, rápidas. Né? Então, assim, no que compete a nós, né? Então eu acho que precisa ter essa agilidade, essa prontidão da nossa parte. Acho que a Roberta levantou a mão ali, acho que. Só porque eu só vou complementar rapidinho, mas eu acho que eu ouvindo você e a Silvia e a Paola, enfim, tantos profissionais legais, eu acho que. Sabe quando você fala com um ator? E ele fala assim, um ator da Broadway, que ele fala que ele não tem só que atuar, ele tem que atuar, dançar, cantar, e ele tem que ser um profissional completo. Eu acho que o ano de 2020 ensinou para o profissional de Global Mobility, é uma analogia, parece boba, mas eu acho que faz todo sentido. Ensinou o profissional de Global Mobility, quando eu falo do profissional de Global Mobility, eu estou falando tanto dos
suppliers quanto dos corporates. Eu acho que todos nós somos profissionais de GM. Nós temos que ser completos. Todos nós temos que ser completos, porque, assim, não adianta eu chegar para o meu cliente com uma solução mirabolante. Olha, a gente vai fazer a mudança em uma semana, porque eu preciso saber da parte migratória, eu tenho que saber da parte tributária. Então, assim, eu não posso vir com uma solução mirabolante sem pensar nos outros aspectos. Da mesma forma como um profissional ou corporate também não pode pedir uma solução mirabolante sem considerar esses outros aspectos envolvidos. Então, eu acho que 2020, mais uma lição de 2020 é: sejamos todos profissionais completos, procuremos nos informar e saber das outras áreas, para que, na agilidade que vocês precisam, a gente possa trazer a solução, mas que ela seja uma solução efetiva, né? Então, assim, a gente tem que se virar nos 30, né? Pensar em tudo com agilidade e conseguir trazer essas soluções para os nossos clientes, né? É, gostei dessa analogia com a Thor da Broadway, né? Você disse. Oh, Diego também gostou. Não, bacana o que a Roberta trouxe, e falando aí de soluções, Mabel, o ano de 2020 fez com que a gente filtrasse um pouco as expectativas e a realidade, e a gente trouxesse o que de fato é importante. Qual é a real necessidade do meu expatriado, do meu cliente? Qual que é essa real necessidade? Então, acho que o ano de 2020, ele fez com que a gente colocasse esse filtro, né, para atender essa real necessidade de cada um. E só para finalizar, né, e brincar com os demais colegas aí, eu não sei se a gente vai ter tempo de responder outras perguntas, né? Mas aí acho que eu, a Silvia e a Roberta vamos requerer. Essa é a pergunta de $1 milhão. Sim. Uma briga boa, hein? Posso falar? Posso falar? É verdade. Eu acho que tem uma característica e um skill que todos nós aprendemos muito. E aí eu digo todos nós, profissionais de Global Mobility, como a Rô bem colocou, que não são só os corporates, os suppliers também são Global Mobility Professionals, né? Eu acho que todos nós aprendemos não só a andar de mão dada, mas a gerenciar as expectativas. Então, antigamente, vou te dizer 2019, antigamente parece assim, né? Sabe Deus, na época do EPA, mas não é. 2019 aí, nós corporates tínhamos a tendência de dizer, não, eu vou falar com o supplier e a gente consegue fazer, né? E aí a gente ia para o supplier e dizia, te vira, neguinho, porque eu tenho que entregar. Eu falei que ia entregar, né? Hoje a gente não tem mais essa postura. Hoje a gente tem, olha, dentro da situação que nós estamos vivendo, deixa eu ver com o fornecedor o que ele consegue fazer. E aí, junto com o fornecedor, tudo bem que a gente bate, a gente fala, não, Rô, não, 3 semanas não dá, faz em 2, né? A gente dá um jeito. Mas se ela voltar e disser, não, eu preciso de 3 semanas, a gente vai voltar para o expatriado e vai dizer, olha, infelizmente não dá para fazer em 10 dias, a gente vai precisar do mês completo. Né? Então, esse gerenciamento de expectativa, eu acho que foi uma coisa que todos nós aprendemos a fazer bem melhor esse ano, porque a gente aprendeu a se defender, a gente conseguiu se fechar, né? Defender uma palavra pesada, mas assim, a gente aprendeu a se fechar e trabalhar em grupo e em bloco para poder atender as expectativas do expatriado. Patrícia, eu não sei em relação à tua experiência, mas no que eu percebi na minha realidade aqui, foi de que até o próprio expatriado, o próprio estrangeiro, sim, estava mais sensível com essas questões, né? Ele estava cooperando de uma forma diferente, de uma forma mais engajada. Não, não somente, não, eu quero em 10 dias e acabou. Né? Olha, vai precisar. Então, a gente sentiu que eles também estavam mais colaborativos nesse sentido. Isso mesmo, não era mais eu quero em 10 dias, será que dá para fazer em 10 dias? Né? Teve essa diferença, a gente sentiu também, Diego, bem grande, inclusive, foi bem bom. Gente, eu fiquei ouvindo vocês e me deu uma ideia, mas deixa eu explicar qual que é a ideia. Eu vi a Silvia falar em reinvenção, eu vi o Diego falar em versatilidade, adorei essa palavra, você pode falando sobre alinhamento de expectativas. Então, eu quero pedir para vocês, para que vocês falem 2 palavras que definam o que a gente leva de 2020, tá? E eu vou começar pela ordem que estou vendo vocês na minha telinha aqui. Diego, você é o primeiro.
Qual que seria duas palavras? Eu sou o primeiro, eu ia falar primeiro as damas, Mabel. Aí... Está na minha frente, é o primeiro da fila. Legal, as minhas duas palavras para esse ano, acredito, resiliência é uma dessas palavras, e vou usar essa mesma palavra, a versatilidade, Mabel. Então, essas seriam as minhas duas palavras. Paola. Eu coloco as duas palavras como flexibilidade e agilidade. Essas são as minhas duas palavras, e eu explico por quê. Era tudo para poder explicar o porquê. Porque enquanto a gente precisa entender quais são as necessidades do negócio dos nossos expatriados. E para isso, a gente precisa juntar essa flexibilidade e agilidade para contribuir para que o negócio ele seja flexível e ágil. Então, eu acho que é o skill que a Silvia e o Diego trouxe de como é que a gente entrega respostas técnicas e criativas ali, que fazem também, que contribuem também para que o negócio seja flexível e ágil. Eu acho que essa construção de soluções sendo co-criadas pelo usuário, pelo demandante, pelo fornecedor, é o grande aprendizado. Na John, nosso desafio é como é que a gente transforma a nossa solução, como é que a gente mobília com a alma, transformando o espaço dos expatriados, as acomodações dele, deixando as empresas mais flexíveis e mais ágeis, e entregando sem abrir mão da entrega com excelência e da resposta técnica e criativa. Então, essas são as duas palavras do ano, flexibilidade agilidade. Vou tatuar, gente. Silvia, você já falou uma que eu adorei, não sei se tem mais para falar, mas reinvenção com certeza é a palavra de ordem, né, Silvia? Tem mais uma? Por isso que repetiria reinvenção, eu acho que a gente está num momento bem desafiador como um todo, né? E a reinvenção junto com o sonho, porque a gente não pode esquecer que eu estou lidando com o sonho das pessoas. E eu tenho que sonhar junto para que tudo dê certo. Então, o que a Patrícia até colocou lá atrás, de a gente tem que alinhar a expectativa, eu acho que a Janine já cansou de falar isso também, de me ouvir falar isso, porque a grande questão é o quanto que a gente consegue se aproximar da cliente e sonhar junto com ele e falar, fornecedor, me ajuda, porque está todo mundo aqui trabalhando em conjunto, né, como a Patrícia bem disse. A gente se muniu, a gente se protegeu e falou, olha, eu vou te levar em segurança, da melhor forma, do melhor jeito. Você precisa ter paciência, porque eu estou junto com você nessa. Eu não estou no negócio, né? A gente está trabalhando junto, é uma corrente. Então, sonho e reinvenção, acredito que são duas palavras bem fortes nesse momento. Não, muito legal e muito positivo isso assim para, né, para levar para o ano que vem, né? Rô, e as tuas palavras? Quais que são? Bom, as minhas duas palavras são um resumo de tudo que a gente já ouviu, que eu tenho certeza que a Paty vai falar. Criatividade. Temos que ser muito criativos esse ano, né? Com todas as informações chegando e cada dia uma história diferente. E paciência. Eu acho que paciência foi a palavra de ordem. Porque quando todos têm que ser criativos, mas às vezes você precisa fazer alguma coisa e não pode, porque você está em casa, porque as fábricas estão fechadas, porque falta caixa de papelão, porque, enfim, todas as coisas acontecendo, você tem que ser criativo e paciente. Eu acho que paciência, tanto do nosso lado, quanto do lado dos nossos clientes, quanto do lado dos expatriados também. Eu acho que essa foi uma palavra, para mim, a palavra do ano. Realmente, paciência é um dom, e sempre precisa em Global Mobility, agora difícil, mais ainda. Hein? Difícil. Bom, Patrícia, sobraram palavras para você? Não pode repetir, esqueci de falar a regra no começo, a regra do já jogo. Já, tá, e aí me deixa por último, sacanagem, né? Mas eu tenho duas palavras aqui que eu estava pensando e ouvindo. Primeiro que eu amei versatilidade, Diego, vou roubar para a próxima vez que me pedirem, tá? Estou te avisando, não vem não. Vamos negociar. Tá bom. Eu acho que inovação, para mim, é uma palavra que marcou bastante 2020, resumindo tudo o que vocês falaram. Criatividade, agilidade, versatilidade, tudo que cada um de nós falou, para mim, dá para resumir em inovação, porque eu acho que todos nós fomos extremamente inovadores para poder fazer o que a gente fez durante 2020, o que me leva para a próxima palavra, que eu acho que, para encerrar, para mim, pelo menos, 2020 foi um sucesso. Eu acho que sucesso, porque
termos feito tudo que a gente conseguiu fazer, manter esse monte de expatriado feliz e satisfeito, deixar a liderança das empresas felizes e satisfeitas com o trabalho que a gente fez, a poder adotar essa parceria mais forte, porque a Mabel sabe, no Master Expat, eu sempre falo da importância da parceria com o fornecedor, mas para mim deixou mais forte ainda essa parceria que a gente tem, o andar de mãos dadas, o gerenciamento de expectativa, tudo traz o sucesso de 2020 para a gente. Então, eu acho que todos nós fomos um baita sucesso em 2020. Gostei, hein? Gostei, o sucesso mesmo. Gente, queria muito agradecer vocês. Temos 5 minutinhos, mas ainda a Janina tem que nos falar, tem que dar uns recados paroquiais. Mas eu quero agradecer vocês todos pela participação, pela contribuição. Nossa, quanta coisa legal vocês falaram, quanta novidade, quantos comentários. Que forma legal e bonita da gente fechar este ano e voltar cheio de ar para o ano que vem. Muito obrigada a todos vocês. Muito, muito mesmo. Obrigada, Mabel. Bom, eu vou ser sincera, eu estou, assim, como a Mabel comentou, um orgulho danado, assim. Olhando para todos vocês, tantos comentários relevantes, é impressionante, assim, todos esses webinars, a gente fala muito, né, que 2020 trouxe muitos webinars, muitas lives, e assim, que interessante, que aprendizado estar aqui com vocês, muito, muito, muito legal. Ver todas as dimensões, né, de mobility, ver essa questão de entender cada situação, de que não pode ser um copy-cola, que tem que ser algo customizado, né. O gerenciamento das expectativas, né, que a Paty muito bem lembrou, de andar de mãos dadas. Então, por exemplo, a Silvia, a gente procura estar sempre junto, acho que é importante isso, entender a realidade de cada situação e fazer esse... Realmente, acho que a Paty usou uma frase perfeita, assim, andar de mãos dadas, né, é muito importante. E o lado humano. Que bom ouvir que realmente, quando a gente fala de mobility, a gente está falando de algo que tem o ser humano aí no centro de tudo, né? Eu tenho uma reclamação, pena que passou tão rápido, porque passou voando, ficaria aqui muito, muito mais tempo, porque realmente está muito agradável. Quero agradecer a todos vocês, Mabel, com toda a sua naturalidade, né? Mabel, assim, super leve, natural, parceira, Diego, Paola, Silvia, Roberta, Paty Tavares, todo mundo aqui, um conteúdo excelente, muito bom, obrigada a vocês terem aceito o convite. Quero agradecer também a Andréa Galteu, Luciano Sampaio, a Maria Alice, todo o time da BRH Paraná, que cuidou de todo esse evento junto com a gente, os associados da BRH Paraná que estão aqui também, e queria aproveitar esse último minutinho para comentar que a gente, esse webinar nosso de hoje está conectado com a iniciativa da BRH Paraná, do grupo de estudos. A gente tem um grupo de estudos de mobilidade global de pessoas com diversas empresas da região do Paraná, então, e mesmo outras pessoas também de fora que quiserem participar, se associem à BRH Paraná, esse grupo vale muito a pena, e se associando, você consegue participar do grupo e tem vários outros benefícios de aprendizado, networking, né? Conhecer mais a prática de mercado, vale, sou suspeita para falar, porque realmente acho que vale muito a pena. Obrigada a todo mundo, por favor, fiquem seguros, se cuidem, que 2021 seja muito bom e que a gente utilize todo o aprendizado, né, de 2020 para que a gente se torne cada vez melhor. Obrigada, gente. Beijo. Obrigada. Valeu, pessoal. Valeu, obrigada. Até o grupo, até o grupo. A gente se vê no grupo. Tchau, Silvia. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Tchau, beijo no coração de todo mundo. Tchau. Beijo. Tchau, tchau.